A Bíblia diz que quando Deus liberta o povo de Israel do Egito, os egípcios começam a presentear o povo de Israel. Quem antes escraviza, agora presenteia. Deus não deixa o povo de Israel sair daquele processo de mãos vazias. O povo de Israel sai daquele processo presenteado. É um fim de um ciclo de escravidão e a partir de agora o povo está de posse de presentes. Sabe que o Senhor manda falar para o teu coração que um grande presente tu vai receber. Uma surpresa de Deus está chegando e é um de repente de Deus em tua vida. Eu vejo alguém que está precisando de um de repente de Deus. E Deus manda dizer para ti é tempo em que tu vai sair desse processo, mas tu não vai sair desse processo de mãos vazias Tu vai sair desse processo presenteado porque sou eu que estou enviando uma surpresa Já declara aí nos comentários eu tomo posse da surpresa de Deus eu tomo posse da surpresa de Deus um tempo de escravidão vai chegar ao fim em tua vida agora. Eu vejo alguém que chega no ápice de um processo difícil. E eu vejo um presente de Deus. E eu vejo alguém comemorando, mas não é uma pessoa só, é um grupo familiar. Um grupo familiar está comemorando. Um de repente de Deus, uma surpresa de Deus, um presente enviado por Deus que vai finalizar um ciclo de escravidão. Que vai finalizar um ciclo de dificuldade. Toma posse dessa palavra e já começa a se alegrar. Já declara nos comentários. Um novo ciclo se inicia agora. Um novo ciclo se inicia agora. Um novo ciclo vai se iniciar em tua vida agora. O de repente de Deus chegou e virá através dessa surpresa, desse presente. Talvez você está aí do outro lado dizendo, mas irmã, eu não vejo nenhum sinal de presente, eu não vejo nada acontecer, está tudo parado, sem acontecimento. Mas Deus manda dizer para ti hoje, viu, que o presente está chegando por estes dias, já começa a se preparar, se organizar, fazer planos e se alegrar. Porque eis que esse tempo difícil vai chegar ao fim agora. Isso aqui é confirmação de Deus para você que estava achando que nada ia acontecer. Deus manda dizer para ti: não vou te deixar sair desse processo de mãos vazias. O processo chega ao fim agora, mas tu vai sair desse processo de posse de um presente, de uma surpresa de Deus. Prepare-se para comemorar juntamente com todo o teu grupo familiar. Porque haverá comemoração neste lugar. E essa comemoração vai decretar o fim desse processo de luta, de escravidão, de dificuldade ao qual você vem vivendo. Eu vejo alguém dentro de um processo de escravidão. Um processo difícil. Onde você estava escravizado dentro da mesma situação. E eu vejo alguém agora livre. De posse de um presente de Deus, de posse de vitória, de posse de uma surpresa, prepare-se. Chegou o tempo, viu? O de repente vai acontecer. Isso aqui é confirmação de Deus para a tua vida. Declara nos comentários. O de repente de Deus chegou. O de repente de Deus chegou. Já toma posse dessa palavra e já fica aguardando. Porque haverá um grande de repente de Deus neste lugar. E para te livrar desse processo difícil ao qual você está vivendo. Deus te abençoe.